para que a cadeia produtiva de qualquer espécie doméstica trabalhada pelo homem seja eficiente economicamente, é necessário que esses animais sejam melhorados geneticamente. A tilápia, que é o primeiro peixe mais produzido no Brasil e é o segundo peixe mais produzido no mundo, a gente tem pouca informação sobre esse animal. Com a intenção exatamente de possibilitar o estabelecimento de um programa de melhoramento genético para essa espécie, nesse trabalho de pesquisa, nós estimamos os parâmetros genéticos de uma população de tilápia aqui no Brasil, especificamente do Laboratório de Aquacultura da UFMG. 72 famílias de tilápias foram produzidas, o desenvolvimento desse mais foi acompanhado, e ao longo desse desenvolvimento, até 245 dias de idade, alguns animais de cada família foram escolhidos não só para que o seu peso vivo fosse mensurado, mas também para que o seu rendimento de filé também o fosse. Vocês podem ver nessa sequência de fotos um apanhado do processo de desenvolvimento da pesquisa. Na primeira foto, vocês veem a escolha de uma fêmea que estava preparada para reproduzir. Ela foi colocada então como macho e a partir daí se produziu uma família. Nessa segunda foto, vocês estão vendo uma família toda de irmãos completos, quer dizer, filhos de uma mesma mãe e de um mesmo pai, que foram mantidos em separado das outras famílias até o momento que a gente pôde colocar um microchip. Vocês veem na foto seguinte um animal sendo identificado através de um leitor, exatamente o leitor de microchip, para que a informação que ia ser coletada, o peso dele e outras mensurações, pudesse ser associadas ao indivíduo devido. Vocês veem agora um filé típico, com o microchip, inclusive, aparecendo. Os animais que foram filetados e os animais que também não foram filetados, todos eles tiveram algumas medidas de conformação do corpo feitas, como a altura do animal, como a largura do animal, como o comprimento de cabeça do animal, como o comprimento padrão do animal. A ideia nesse trabalho era não só estimar esses parâmetros genéticos de rendimento de filé, ganho de peso, mas também dessas características, porque essas características poderiam ter uma associação genética com rendimento de filé. Se existe essa associação, é possível fazer a seleção de animais para maior rendimento de filé sem ter que sacrificá-lo. Eu sou o professor Eduardo Turra, da Escola de Veterinária, e estou no Imagens do Conhecimento.